Olha, vocês foram maravilhosos. Todos já são vencedores, né? Nós geralmente fazemos para incentivá-los, né, nesse trabalho todo, porque vocês escolhem a história, preparam, ensaiam, né, tem todo um trajeto para chegar aqui no palco e apresentar essa beleza que vocês viram, né? Então, vocês estão, considerem todos vencedores. Mas realmente, como incentivo, a gente dá prêmio, né? Não precisa se preocupar. Vamos começar aí com o terceiro candidato. Vamos convidar a Eliana para fazer a entrega para nós do terceiro candidato, que vai receber um fone de ouvido Bluetooth. Vamos lá, quem será? Quem será? Nenhum dia é igual ao outro, pois afinal, mudanças no calendário. Mas quem ganhou foi Luiz Eduardo.
diretora, você tem toda a escadinha de gestão, né? Vai entregar o primeiro lugar. Marília Leal Santos, professora da Carolina, história do Centro. Ele ganhou nota máxima em vários quesitos. A próxima já não vai poder escutar mais, viu? Encerrar agradecendo essa festa linda, né? Vamos tirar umas fotos aqui maravilhosas com esses meninos. Agradecemos o empenho de todas as equipes, de todos os alunos participantes dessa décima edição. Agradecemos a equipe do Departamento de Bibliotecas, da Sessão de Bibliotecas Escolares. Agradecemos a todos pela presença. Desejamos um bom dia e passamos para a sessão de